prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Deputado Elmano de Freitas, aqui no encontro do PT, o debate inicial, né? Deputado, isso é um prenúncio bom do Diretório Municipal do PT fazer esses debates assim com seus filiados? Eu estou muito feliz de estar aqui em Calcaia, vim para agradecer aos nossos companheiros, ao povo de Calcaia, pela votação que eu tirei aqui na cidade, no município. Muito feliz de ver o Diretório Municipal de Calcaia, já agora, em 6 de fevereiro, fazendo um debate sobre a conjuntura do nosso país, sobre o desafio que o PT tem, o desafio de fazer a nossa construção de apoio à nossa presidenta Dilma, de fazer a defesa do PT, também reconhecer coisas que o nosso partido precisa corrigir e avançar, e um partido aqui muito organizado, um diretório muito unificado, à disposição de ir para os bairros, de ir para as comunidades, de ouvir o nosso povo sobre as suas sugestões, sobre as suas críticas, portanto, um partido aqui em Calcaia que se constrói ao lado do nosso povo e indo na comunidade, não fazendo apenas discussão nos gabinetes, ou apenas no governo, nos nossos vereadores, fazendo também no governo, fazendo com os vereadores, mas principalmente indo aos bairros, às categorias, ouvir o nosso povo e ajudar o nosso povo a conquistar mais direitos. Deputado, a TV Zona também tem uma missão de ser uma ferramenta para a educação política do povo. Explique aí, assim, simples, da simplicidade, o que é mesmo esse tal de impeachment que estão convocando para o dia 15? É só um grupo de pessoas que apoiaram o Aécio Neves, que não se conformam de ter perdido a eleição do presidente Dilma e querem, de toda maneira, voltar a fazer algo que o povo já decidiu. A presidenta eleita do Brasil é a presidenta Dilma, que vai governar o Brasil pelos próximos 4 anos. Eu acho que eles deviam ter mais manifestações, lutando para que tivesse mais segurança, para que a gente melhore a saúde pública, a educação, que a eleição já passou, o povo brasileiro já decidiu, a presidenta é a presidenta eleita, já homologada pela justiça, com as contas aprovadas. O que nós temos agora é um desafio à presidenta Dilma de fazer aquilo que a rua e o povo está nos exigindo: melhorar a saúde pública, atenção muito especial à qualidade da nossa educação e no nosso Ceará, uma atenção muito grande à segurança pública. É isso que o nosso povo quer: ação concreta na segurança, na garantia de água para o nosso povo, na melhoria da saúde e da educação. O momento ação do impeachment são aqueles que querem tirar a presidenta do seu cargo porque perderam a eleição. Creio que isso não vai muito longe. Eu acho que rapidamente vai ficar muito claro que é apenas um movimento político de alguns que não se conformam com a derrota.